Conhecemos somente um terço da biodiversidade marinha existente. E é no fundo do mar que há vários animais estranhos, por causa das suas aparências, tamanhos, cores e hábitos, como o peixe-bolha ou engolidor negro. Confira os 10 animais mais curiosos que habitam os fundos dos oceanos. Deixe seu like e inscreva-se no canal. Agora, sem mais enrolação, vamos ao vídeo. Número 1. Polvo-dumbo. Vamos começar a nossa lista de animais do fundo do mar com o polvo-dumbo. Ele recebe esse nome graças às duas barbatanas, localizadas acima da sua cabeça e que o ajuda a nadar, deixando ele parecido com o famoso elefante da Disney, o Dumbo. Número 2. Tubarão cobra. O tubarão-cobra é conhecido por ser um fóssil vivo em função de ser uma das espécies de animais do fundo do mar mais antigas do planeta, tendo apresentado poucas mudanças desde a pré-história. Número 3.